Soldados russos estão cruzando os campos da Ucrânia em motos de enduro e o resultado está sendo desastroso. Elas aparecem em vídeos acelerando por estradas de terra, florestas e áreas abertas, em grupos de 2 ou 3, armados com fuzis e RPGs nas costas. Uma verdadeira gangue de motoqueiros. Parece cena de um filme de guerra pós-apocalíptico, mas é a realidade do fronte russo em 2025. Isso, no entanto, não é fruto de uma estratégia sofisticada de Putin, nem de uma nova doutrina militar. É o reflexo direto da escassez russa. A Rússia perdeu milhares de blindados desde o início da invasão, e a reposição simplesmente não acompanha o ritmo das perdas.